Olá, meus amigos e minhas amigas. Que a doce e suave paz de Jesus nos envolva em mais um pão nosso de cada dia comigo, André Luiz Querini Vilar. Gratidão à TV, a Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC. A mensagem de hoje, a frase de hoje é uma frase de Jesus, narrada por Lucas. Ai de vós, quando todos os homens de vós disserem bem, porque assim fazem seus pais aos falsos profetas. Disse Jesus, Lucas capítulo 6, versículo 26. Me recordo do livro Paulo e Estevão. Uma pedra preciosa de Emmanuel pelas mãos de Chico Xavier. Interessante porque Paulo, desde que ele começou o seu trabalho na seara do Cristo, pelo seu espírito, ele sempre foi alvo de perseguições, pedradas, apedrejamentos, injúrias, falso testemunho. Ele sempre esteve envolto deste cenário. E era comum ele chegar numa cidade, numa vila, numa aldeia, e ele sofrer as perseguições da sinagoga, dos fariseus, dos doutores da lei, das pessoas importantes daquela cidade, que estavam ainda muito vinculadas à lei de Moisés. Então era comum ele ser apedrejado em praça pública, ele ser perseguido. Quando ele chegava numa cidade e ele não padecia de uma dessas perseguições físicas, verbais, ele ficava preocupado e ele dizia assim: aqui está muito fácil, aqui tem algo de equivocado. Trazendo para a atualidade, Chico Xavier, quando estava em nossos meios, ele dizia assim: olha, hoje eu não sofri uma perseguição, nem do plano físico, nem do plano espiritual, isso é ruim. E os amigos perguntavam para ele: mas como é ruim, Chico? As pessoas querem ter paz, sossego e você aí querendo que os outros te persigam? Ele falou: não. O dia que eu não sou perseguido, eu sei que no outro dia eu serei em dobro. Serei o de hoje e o do dia anterior que eu não fui. Então, é o que Jesus nos ensina. O dia que nós formos unânimes, algo está errado. Chico Xavier não foi unânime, Mahatma Gandhi na Índia não foi unânime, Mandela na África do Sul não foi unânime, Irmã Dulce na Bahia não foi unânime. Jesus Cristo, o espírito mais elevado que passou em nossos meios, foi o que padeceu maior perseguição, não foi unânime, como não é unânime nem na atualidade. Então, se nós formos unânimes, algo está errado. Algo não está. E aí Jesus associa com a falsidade. Quando nós lemos o livro Paulo e Estevão, nós vemos que foi dado a responsabilidade ao povo hebreu de trazer para nós a ideia do Deus único. Até então, a maioria das culturas eram politeístas. E foi ali que veio o monoteísmo, a ideia de um único Deus. E interessante porque, apesar de Moisés ser 1.500 anos antes do Cristo, portanto, 3.500 anos antes de nós atualmente, já tinha aquela adulação, já tinha aquela falsidade, já tinha aquela hipocrisia. Jesus já não nos ensina: não vão orar igual este ou aquele, que ficam longas horas orando, pedindo por esse, pedindo por aquele, falando coisas bonitas, mas que de seu coração só tem rapina, só tem fel, só tem podridão. Olha que interessante os ensinos de Jesus. Então, as lutas, os conflitos fazem parte da nossa existência e nos auxiliam, quando bem compreendidas, ao nosso crescimento. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.